emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Thank you.
que eu tenho que enrolar a internet. Acho que o cara lá não ligou a internet. Eu pegaria daqui a pouco. Tá doido aí? Eu já apoio ele, não fecha a mente dele não, velho. Deixa eu dizer, quando eu desenrolar a internet aqui, eu vou desbloquear e você já deixa logo já no aviso já, pra pessoal ver o que tá acontecendo aí. Aí se caso, quando eu abrir aqui, cair aí, aí eu digo, olha, que ela fica por conta aí e passa direto no pelo YouTube do Porto Salvador, sacou? Isso, deixa que eu te faço assim, mandar o feedback, que eu tô gravando aqui agora e não pode estar falando muito alto. Thank you.
sexto campeonato. Barulho de fanfarra de banda.